5% de desconto em qualquer pistola da Devilbs ou no filtro de ar HAR680. Vou deixar o link da WK Shopping aqui embaixo na descrição. É só vocês entrarem no link e na hora de finalizar a compra usar o cupom de desconto DVB. E aí, galera ligada no canal, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Wilson, sou de Santa Catarina, na cidade de Palhoça. Trabalho na Carlos Pintura Automotiva. O site da oficina vai estar aí embaixo na descrição. Junto com o site vai ter links para grupos no WhatsApp, no Facebook e também o meu Instagram. É só vocês clicar que vocês vão cair direto lá. Hoje eu vou dar continuidade a essa tampa traseira de um Nissan Kicks. Para quem não acompanhou os últimos vídeos, eu fiz um vídeo sobre preparação para aplicação de primer, lixamento do primer e agora eu tô finalizando com a pintura. Então vou deixar o link dos dois últimos vídeos aí embaixo na descrição também. E eu não poderia deixar de pedir para vocês para se inscreverem no canal. Aqui embaixo, do lado direito, tá escrito inscreva-se. Aperte ali, acione o sininho de notificação. Assim, sempre que eu postar, o YouTube acaba enviando uma mensagem para vocês e vocês não vão perder nenhum vídeo. Agora vamos falar sobre a pintura. O que vocês viram ali no começo foi uma demão apenas de uma base poliéster branco com preto misturado. Para que serve aquela base? Eu venho falando sempre nos meus vídeos aí que eu uso essa base. Quanto mais claro eu quiser, eu boto menos preto. Quanto mais escuro eu quiser, eu boto mais preto. Essa base, ela vai me auxiliar na cobertura. Ao fazer o lixamento dessa tampa, o primer abriu em alguns lugares, então já vai fazer essa correção também. E serve para eu ver se não tem nada para refazer. Talvez um nicadinho que tenha ficado para trás, uma marquinha de lixa que precisa melhorar ali, dar mais uma lixada. E se tiver tudo 100% igual tava aí nessa tampa, eu já venho sem fazer o lixamento, só esperando o intervalo mesmo com a primeira demão de tinta do carro. E a primeira demão de tinta, sentando o dedo na pistola mesmo, mantendo a distância, fazendo uma sobreposição padrão de 50% para ficar bem uniforme. E a segunda demão vai ser da mesma forma. Lembrando da regrinha, primeira demão cobertura, segunda demão cobertura, terceira demão a demão de correção. Mais distante, mais pulverizada em comparação com a primeira e a segunda demão de tinta que eu apliquei. Lembrando sempre que essa é a técnica de pintura que eu utilizo, não é uma regra. Cada pintor trabalha da sua forma, eu gosto muito de fazer dessa forma aí. Quando eu aplico desse jeito, eu tenho que respeitar o intervalo de 10 minutos, que é muito importante. Como a primeira e a segunda demão são duas demãos carregadas de cobertura, é essencial eu esperar esses intervalos. Três demãos de tinta aplicada, respeitando sempre o intervalo que o fabricante pede, de 5 a 10 minutos, isso sim é uma regra. Eu venho com a primeira demão de verniz. Ah, e lembrando, antes de aplicar a primeira demão de verniz, olhar bem, usar uma lâmpada para ver se tá tudo certo, se não ficou nada para trás, porque se aplicou a primeira demão de verniz e tiver algum defeitinho que possa ter ficado, já era. A gente tem que refazer o serviço no outro dia. Tá tudo certo? Tá tudo no padrão? Agora é hora de sentar o dedo na primeira demão de verniz. Eu faço primeiro os cantos, depois eu venho aplicando aí na tampa toda uma sobreposição padrão de 50%, abrindo bem o brilho, movimentando bem a pistola, não tem perigo nenhum de escorrer. Já esperou o intervalo de 5 a 10 minutos? Vamos para a segunda demão de verniz. A segunda demão de verniz igual a primeira, abrindo bem o brilho, movimentando bem a pistola. Aí você olha a tampa no final e vê que ficou como você realmente queria. Isso é muito satisfatório. Galera, esse foi o último vídeo do Nissan Kicks no canal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, não se esquece de deixar aquele like. Para quem não é inscrito aí ainda no canal, se inscrevam, compartilhem e ativem o sininho. Vai ajudar bastante o canal a crescer. Qualquer dúvida, deixem aí nos comentários. Só lembrando para quem não assistiu os dois últimos vídeos, vai estar aí embaixo na descrição. E galera, um abraço e um bom final de semana.